noite. Bom, meu nome é Antônio Alencar Sampaio. Eu estou dizendo meu nome a propósito. Vocês vão ver mais lá na frente, viu? Bom, a fala é sobre uma caminhada que nós realizamos todos os anos, no mês de janeiro, uma caminhada de 20 anos, que hoje está denominada Caminhada de Troca de Saberes. É uma modalidade de prática integrativa que ela foi sendo construída nesses últimos 12 anos. Então, o procedimento é uma comunidade ou uma região é escolhida pelo grupo um ano antes, visita essa comunidade. Pode ser uma comunidade quilombola, pode ser de comunidades rurais, pode ser um pequeno povoado, pode ser uma cidade. Visita essa comunidade e discute o que interessa a eles do nosso saber. E nós vamos curiar o saber daquela comunidade. Então, um grupo faz esse levantamento junto com a comunidade, um grupo da caminhada, né? Esse levantamento vai servir para a construção da nossa programação nessa comunidade. E ela pode ser um modelo utilizado por outros grupos, por outras pessoas, por outros municípios, outros estados, aonde possa haver essa troca de saberes. Essa caminhada ela é marcada, por exemplo, no sertão de Pernambuco. As pessoas vão se encontrar naquele local. Pessoas de várias localidades do Brasil, até de outros países participam também. E lá a gente começa se conhecendo. A prática integrativa começa entre nós. A gente se conhecendo, se aproximando, se integrando, tomando intimidade entre as pessoas para poder se aproximar de uma comunidade com o princípio da caminhada, com amor, com carinho, com amizade. E essa aproximação, ela vai refletir numa atividade que nós desenvolvemos dentro dessas comunidades, atividade que é discutida antes com a comunidade. São oficinas. São oficinas de 32 horas, cada oficina, trabalhando o cuidar, o servir e o clarear. Então, ela não é de assistencialismo. Também não é de um saber sobre o outro. Eu falei o nome porque eu sou aquele lá, ó. Ninguém me reconhece mais, eu sou novo. Aquele barbudo lá. Sou eu. Então, essa troca de saberes, em cima do cuidar, do clarear e do servir, ela não dá permissão a assistencialismo. Então, nós não somos pessoas que vão ajudar aquelas pessoas, fazer um favor para aquelas pessoas. Não, nós vamos fazer uma troca de saberes. Normalmente essas oficinas, elas estão em cima da cura. Então são as várias terapias que nós utilizamos hoje de cura, desde da terapia nossa de plantas medicinais, de fitoterapia, a terapias de tradições orientais, como as diversas massagens, cromoterapia, o shiatsu, o doin, quiropraxia, de cuidar da terra, a permacultura, a agrofloresta, educação ambiental. Então a gente trabalha junto dessas comunidades atividades que depois dessas 32 horas possa influenciar no padrão mental daquela comunidade. E as atividades deles possam influenciar no nosso padrão mental. Possa, quando terminou aquela atividade, a pessoa possa cuidar de um que está doente, tirar a dor de um, passar uma planta como um medicamento para outro, fazer uma massagem no outro, tratar com carinho o outro, porque nós trabalhamos um pouco essa aproximação do ser.
do reconhecimento. A própria caminhada, ela já trabalha esse fundamento. É, caminhar, ó, observa, é um pé atrás do outro. Quer dizer, naquele momento se está existindo. Então toda a prática é existencial. É de existir, não é de falar, é de fazer. Então, vocês imaginam o quanto o efeito é sobre nós, caminhante. Qual o efeito disso? Ó. Você vai numa bicicleta e você encontra um bocado de porteira. Você já vai ter dificuldade para descer, abrir a porteira, né? Você vai com a ansiedade da bicicleta. Aí você vai, agora nesse mesmo percurso, numa moto. Você vai na ansiedade da moto. Você já vai ter dificuldade de abrir essas porteiras. Agora você vai num carro. Você vai na ansiedade do carro. Você vai ter mais dificuldade de abrir essas porteiras. Agora você vai num avião. Você passa por cima de tudo. Então é o nível de ansiedade. Eu estou querendo colocar aqui. Os objetos estão elevando o nosso nível de ansiedade. E a caminhada, ela contribui para que a gente se aproxime um pouco de si. Então, nessas caminhadas, quando eu digo caminhada, é caminhada mesmo. Nós escolhemos uma saída no dia 3 de janeiro e um final no dia 23 de janeiro. São 20 dias. Então, nessa caminhada, cada pessoa leva seus objetos. Leva sua roupa, sua alimentação, suas coisas que, do dia a dia, ela começa já a ser um enfrentamento. Você vai ter um enfrentamento para você desfazer cotidiano. E em cada caminhada ela tem um espírito. Esse espírito da caminhada, ele é construído coletivo. Ela participa muitas pessoas. E todos eles participam na construção desse espírito da caminhada. Por exemplo, a caminhada é o espírito do índio. Então, aquele senhor estava falando que a universidade começa no pré-escolar, a universidade começa na genética, né? Então, todos nós somos índios, geneticamente somos índios, já somos essa universidade. O que a gente faz na caminhada que o espírito é o do índio? Todas as atividades programadas, vamos lá, as 20 oficinas ou 15 oficinas que vai trabalhar com as comunidades, mas o espírito do índio, na aproximação na floresta, na aproximação com a água, na aproximação com a lua, na aproximação com o nascer, com o pôr do sol, na aproximação com as criaturas que a gente encontra na caminhada e na nossa aproximação. Então, porque é um programa de índio, na verdade. As pessoas estão deixando suas férias, que podia ser outra modalidade, e ele vai fazer esse programa de índio. Dormimos no mato, ou dormimos na beira de estrada, ou dormimos na beira de um rio. Essa dormida, a alimentação, também ela tem uma forma própria de ser tratada nessa caminhada. Então, é um grupo grande, e são divididos em grupos de 6 pessoas, são pequenas famílias, onde cada um cuida do outro. Cuida desde as emoções, a alimentação, a dormida, ao cotidiano durante a caminhada. O grande grupo cuida de todos, mas existe esse cuidado mais específico junto um com o outro. Isso está dentro do cuidado, de um dos princípios da caminhada. As atividades, durante toda a caminhada, nós fazemos trabalho também integrativo. Então, cada um tem tem vários terapeutas dentro da caminhada, tem vários profissionais diferentes, e cada um vai trabalhar aquele seu conhecimento no nível mais do sentimento, da realidade, né? do sentir, não é do falar, mas do sentir. Cada um trabalha uns com os outros. Quem tem alguma coisa para oferecer para o grupo durante a caminhada, nas paradas, ele oferece aquela atividade. E nós cantamos muito também. Nós usamos muito canto. Cantos de integração também. Que junte, que
que relembre quem somos nós aqui, o que é que nós estamos fazendo, aonde nós nos dispersamos de nós mesmos. E esses cantos e essas atividades fazem a gente ser melhor, se sentir melhor, participar melhor com as pessoas. Assim como tem o fazer, o sentir, o cuidar, tem três palavras que a gente define na nossa caminhada. É verdade, simplicidade e amor. Isso que a gente se trabalha durante todo esse tempo para estar buscando esse encontro com essas três entidades, né, universal. A verdade, a simplicidade e o amor. Então, nessas comunidades, a gente, nós colocamos que é troca, é uma troca, mas é uma interação. Por exemplo, a gente sempre considera que troca é quando o valor, a gente dá um valor e considera que recebeu um valor igual, né? Então, lá a gente não consegue pesar esse valor. Como, por exemplo, você chega numa comunidade de quilombola e vai fazer a primeira reunião com os anciões, homem de 100 anos, 105 anos, 97 anos, tudo com o espírito vivo. Então, isso ali você já recebeu. Ali já é uma troca, já é uma grande troca, né? Então, eu coloco que essa caminhada, ela é uma construção. E ela teve um início com um grupo bem pequeno, no sertão do Araripe, fazendo a rota da Romaria, naquele caminho de Pernambuco com o Juazeiro do Padre Cícero, uma outra caminhada que foi de 200 quilômetros do Ceará para o São Francisco do Canindé. Começou com esses grupos fazendo esses percursos, trabalhando as suas próprias emoções e a aproximação de si, e está desembocando nessa caminhada hoje chamada caminhada de troca de saberes. Então, eu tenho muito tempo ainda, mas eu gostaria de parar aqui e agradecido a vocês.